Nós temos uma função y igual ao logaritmo natural de x, tudo elevado a x. Queremos saber a derivada de y em relação a x e qual é o seu valor quando x for igual a e. Bem, como é que nós podemos atacar esse problema? A primeira coisa que podemos fazer é tirar o logaritmo de ambos os lados. Por quê? Porque se nós tirarmos o logaritmo de ambos os lados, logaritmo natural de a elevado a b é igual a b vezes o logaritmo natural de A. Ou seja, se colocarmos o logaritmo natural de Y é igual a o logaritmo natural do logaritmo natural de X elevado a X. Isso vai ser igual a. O X passa aqui para frente, nós temos X logaritmo natural do logaritmo natural de X. Desse lado, aplicando a regra que vimos aqui. E aqui temos o logaritmo natural de y. Agora, podemos tirar a derivada de ambos os lados. Então, a derivada em relação a x desse lado e a derivada em relação a x desse lado de cá. A derivada do, em relação a x desse lado, vamos aplicar a regra da cadeia. Vamos derivar logaritmo de y em relação a y, que vai ser 1 sobre y, vezes a derivada. De y em relação a x, que é o que nós queremos saber. Desse lado de cá, vamos aplicar a regra do produto. Temos a derivada de x em relação a x, que vai ser 1, vezes a segunda expressão, logaritmo natural do logaritmo natural de x, e agora mais x vezes a derivada do segundo, vamos aplicar a regra da cadeia, vamos derivar o logaritmo natural do logaritmo natural de x em relação ao logaritmo natural de x, que vai ser 1 sobre o logaritmo natural de x vezes a derivada do logaritmo natural de x em relação a x, que é 1 sobre x. E podemos simplificar esse x com esse x aqui. Ora, podemos agora passar o y para cá multiplicando, então vamos ter o nosso dy dx. Nosso dy dx vai ser y vezes toda essa expressão, o logaritmo natural do logaritmo natural de x, mais 1 sobre o logaritmo natural de x. Ora, mas quem é nosso y? Nosso y é a expressão inicial. Então, a nossa derivada fica sendo dy dx vai ser igual a logaritmo natural de x tudo elevado a x, que é a nossa expressão inicial y. Então, colocamos ela aqui, vezes o logaritmo natural do logaritmo natural de x. Mais 1 sobre o logaritmo natural de x. E essa vai ser a nossa derivada. Agora, ele quer saber o valor da derivada em relação a x quando x for igual a e. Então, vamos calcular essa expressão. Vamos colocar no lugar de x o valor e, ou seja, o logaritmo natural de e, todo elevado a e, vezes o logaritmo natural do logaritmo natural de e. Mais 1 sobre o logaritmo natural de E. Ora, o logaritmo natural de E, eu estou perguntando qual é o número que eu elevo a E para chegar no próprio E. Esse número vai ser 1. Então, temos 1 elevado a E, que vai dar 1, obviamente. Aqui nós temos o logaritmo natural de E, que é 1. Aí nós temos o logaritmo de 1, que vai ser igual a 0, mais 1 sobre o logaritmo natural de E. Ora, o logaritmo natural de E já vimos que é 1, portanto aqui nós temos 1 sobre 1. Portanto, toda essa expressão, quando a derivada de y em relação a x para x igual a E, vai ser 1 vezes 1, que é igual a 1. E espero que esse vídeo tenha sido útil.